é de sonho e de pó, o destino de um só, feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira, o giló dessa vida cumprida a sol. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventuras. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de Romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Olá pessoal, 2h35 da tarde agora, quinta-feira, estamos indo embora, estamos retornando depois dos 12 dias de peregrinação. Foi muito emocionante a nossa chegada aqui na Basílica ontem e agora estamos indo embora. Uma van já foi embora mais cedo, às 10 horas, um pessoal foi numa caminhonete, a Cris saiu uma meia hora antes da gente e agora estamos nós aqui, ó. A Lu tá junto comigo aqui na frente para chegar primeiro, né, Lu? Ela vai chegar primeiro. Ela vai chegar junto com o motorista, ela vai chegar primeiro. Aí o pessoal aí no fundo, ó. A Lu, oi aí. Oi. Voltando pra casa. Bora pra casa. E não é a pé. Aí, estamos no portão, um dos portões laterais da Basílica, né? E seguindo reto aqui na avenida, a gente vai sair lá na Dutra e bora pra casa. Daqui até Aguaí, aproximadamente 320, 330 quilômetros, então umas 4 horas e meia de viagem, já estamos lá, se Deus quiser. Valeu, até mais. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Thank you.
coragem desperta a fé em todo mundo. Desde o mais importante dos homens ao vagabundo, com teus braços de mãe protegei nossas crianças, que nasceram pra dar ao Brasil mais esperança. Sei que nas horas de dor te dão promessas, e que é no verdadeiro amor
que a fé começa. Com meu povo eu junto as mãos, Nossa Senhora, e meu canto se faz oração em tua glória. As mansões e os casebres, Santa Maria, tua bênção recebem pela fé no milagre do amor. Protegei com seu nome.